A cidade amou tanto um estádio como o Rio amou o Maracanã. Você chegar naquela boca de túnel e observar o Maracanã era um negócio impressionante. É uma das sensações absolutamente marcantes da minha infância. Torcer pelo nosso time e jogar para fora. Talvez alguns problemas, muitas coisas que a gente tem durante a semana na nossa casa, no nosso trabalho, no nosso dia a dia. E ali era a nossa hora. A gente ali se considerava único e soberano. Da democracia, a grande arena da convivência, a grande arena das possibilidades, a grande arena da alegria, das tristezas, e espelhava uma possibilidade de cidade. O que você tinha ali no Maracanã? Tinha ali um espelho da possibilidade de uma cidade. Mas aí geral aqui é alegria, aqui geral aqui é do povão. Aqui você xinga os caras te ouvem, entendeu? Aqui, pô, a geral é a graça do Maracanã. Bora! Bora!
do Assis, de Leite, de Mais na Perna do Raul, Vitor. Eu sou o Geraldino. Paguei 3 contas, até caro. Aí paguei, tô satisfeito. Agora vem o esportivo, Rio Grande do Sul. Tá uma falta d'água lá ferrado. Vim pra cá, fazer o que tá fazendo aqui, é de sacanagem, né? Aí eu fico revoltado. E o Abel tem que dar uma banda naquele bandeirinha, que aquele bandeirinha é safado. Ele tá usando cudete. Ele é viado, aquele bandeirinha é viado. Sério mesmo, sério. Tu olha de costa, não é sunga, a gente usa sunga. Ele tá usando cudete. Vai botar essa bandeirinha no cu, rapaz! Sai dessa bandeira aí, tá pro gandula, porra! Vamos, caralho, rapaz! Ô, Abel, manda enfiar a bandeira no cu, rapaz! Porra, fala pra ele, Abel! Aí vai você infeliz pra justiça também, porra! Os geraldinos, eles sempre atuaram. Ele sempre dirigia o time ali atrás da orelha do treinador. E tinha um cara que ia para o Maracanã, comprava a entrada, ficava em pé, atrás do túnel do Fluminense, xingando o Tinho o tempo todo. Pate, bora! O Tinho, enganador! Some daí, desaparece! Seu filho disso, filho daquilo e tal. E o Tinho nervoso ali e tal, mas deixa. E foi um pimpão ele fazendo essa pressão em cima do Tinho. Todo jogo ele estava lá. Aí um dia o Fluminense perdeu e tal, o Tinho foi demitido. Aí o Tinho virou-se para mim e disse assim, poxa, aqui tem coisas que a mágica vem para bem. Pelo menos eu fiquei livre daquele cara, se lembrou do Geraldino. E aí o Tinho passou um tempo, foi para o Flamengo. Aí está lá o Tinho na estreia dele no Maracanã e tal, o Geraldino, e agora enganar no Flamengo, né, o Tinho? Você não quer nada, né? E ficava no orelha dele e acompanhou no Flamengo. Onde ele fosse, o cara estava atrás. Coutinho, burro, bota o Júlio César, não sei o que lá, enfim. A geral tem esse lado também. Alguns jogadores, eu lembro perfeitamente que antes do jogo ali dar laranja pra um, laranja pra outro, aí rapaziada no sanduíche, pra justamente o Geraldino pedir ele pra jogar. Ô, Bonaninho! Pede as contas, miserável! Ô, Bonaninho! Sai voando do Botafogo, rapaz! Tu não merece essa camisa não, miserável! Pô, caralho! Orelhudo! Bom amigo, orelhudo! Ô, burro, amigo! Ô, burro! O mundo meu encarna de preto vai jogar. É minha folga, quero vibrar. Junto da galera vou desafogar meu coração. Quero ver o olé do meu mengão. Meu patrão na sexta-feira eu perturbo sem parar. Pra descolar uma grana pra ir ver o galinho jogar. No Maracanã um gol de praga, fico louco de gritar. Marca em cima não dá canto, lembro que vai te amargar. E se eu fosse treinador da querida seleção, dava zon de cenarinho, pauzãozinho pra Mengão. E de folha na Argentina pra aquela consagração. Um golaço do galinho pra nossa consagração. Sou Flamengo, eu não sou. Eli Velasco, Miquim, Manoel Lupa, moçada lá do Barrão do Baú, São Gonçalo. Barro Vermelho, São Gonçalo. Partiu Zico de pé direito, é gol! Golaço de Zico! Uma delícia fazer gol e comemorar ali com os caras. Deus, deu várias vezes vontade de pular daquele fosso e cair lá em cima, mas não tinha como voltar, então não dava para fazer essas maluquices, mas bem que eu queria fazer, quis fazer algumas vezes. A minha relação com o Geraldino era bem, bem direto. Eu sempre fiz muito gol. Então todo gol que eu fazia, eu ia lá neles. Assim, tipo assim, para mim o Maracanã era aquilo ali. Eu fazia gol e ia torcer com eles, principalmente porque... É, no caso, quando eu jogava no Vasco, que eu comecei no Vasco, naquela época, realmente, assim, a geral era o fervo, né? É como o torcedor do Flamengo, principalmente quando o Flamengo era, a torcida do Flamengo era maior, eu ia mais perto dele pra irritar mais ainda. Então, isso me motivava bastante. Eu gostava de ouvir, ei, Romário, vai tomar no cu, isso era legal pra caralho. Isso me fazia eu fazer mais gol. Aqui
aqui é geral onde fica o Geraldino. Um ingresso aqui custava até ontem 500 cruzeiros. Comenta-se que a CBF também vai majorar o preço daqui. Vai passar para 1.000 cruzeiros. O torcedor da geral fica aqui, toma sol, se chover, toma chuva. Toma com sapato, garrafa, tudo que tiver direito, toma lá de cima do arquivo, o cara que fica na arquibancada. E tem uns que, para evitar isso, saem daqui desses degraus e vêm encostar aqui nessa grade preta. Aqui vocês estão vendo, nós estamos exatamente atrás do banco de reservas. Ali fica o treinador, ficam os jogadores e o torcedor que fica aqui, encostado nesse ferro, fica aqui para perturbar a cabeça do treinador. Diz o que quer pro treinador, faz o diabo. Ele pega o sapato, ó, e vai lá. Na cabeça do treinador, pega o outro sapato, joga também, olha lá. Ele quer perturbar o treinador, olha lá. Acertou. É isso aí. E depois, vai embora pra casa descalço. Eu sempre tive essa mania de apelidar, né, os personagens do futebol. O Macário, o cara que carrega a maca, o Geraldino, o Arquibaldo, o Murilo, o cara que pula o muro. E desses todos, o Geraldino foi o que pegou mais rápido. E as pessoas começaram a dizer, não, eu sou o Geraldino, eu sou o Geraldino. Ah, o que é ser Geraldino? Ah, sim. O Geraldino era a expressão ali do Don Quixote, né? Ali ele tinha realmente o seu momento ali de extravasar e de botar pra fora essas coisas e de sonhar, acima de tudo. Muito mais até, as pessoas falam muito no extravasar, assim, ali era um momento de sonho, que esse cara, o único momento de sonho da vida desse Don Quixote, né? Que tava ali, os moinhos de vento tinham ficado lá pra fora e ali ele tinha um momento que ele poderia sonhar realmente. Cada figura maravilhosa, né? Aqueles caras engraçados. É o cara sem dinheiro que conseguiu um dinheirinho só pra ir ver o jogo na geral. E cada um se fantasiava de uma maneira. Tinha o Gerdau, que era um cidadão que ficava correndo. O Flamengo atacava, ele queria atacar junto com o Flamengo. Ele ficava gritando pra frente, pra frente. Chuta o vozeirão, chuta! Aí ele pedia em alguns momentos. Adílio, bola pipoca. Aí você perguntava, Gerdau, o que é a bola pipoca? Aí o Gerdau falava assim, é aquela que vai assim. Na geral, o único lugar que você pode ver o Homem-Aranha na fila do banheiro para fazer um xixi, um perneta, jogar a muleta pro alto e sair correndo comemorando o gol. Um dos primeiros jogos do Botafogo naquele campeonato, ele ficou irritado com alguma coisa que aconteceu e ele começou a dar volta na geral. E o Botafogo empatou ou ganhou aquele jogo. A partir daquele momento, ele considerou que era crucial que ele ficasse rodando a geral. Então, ele virou uma atração dos jogos do Botafogo, porque ele chegava, quando o juiz apitava, ele começava a dar volta na geral e não olhava em momento algum para o campo. Inclusive na final.
gente com a delegacia na geral. É, torcedor que gosta de ver isso. A criança aí na televisão gosta de ver isso. Eu, quando saio na rua, ninguém me chama do José Pedro dos Santos. Me chama de Mr. M. Desde que o Maracanã foi construído, eu sempre tive na geral. Eu me chamo Raimundo Andrelino Rodrigues. Agora, sou o meu apelido aqui é Chapolin, aqui no campo. Eu frequento a geral tem quase 30 anos. É uma coisa que é do povão mesmo, é daquelas pessoas que lutam no dia a dia. E aqui tem muitas histórias, né, nessa geral. Não, olha, me convidam para ir para arquibancada, para as cadeiras especiais, mas eu gosto de estar com o povão. A festa é na geral. Filhas, todas são tricolores, só que cada uma tem a sua vida, não é isso? Mas elas não me proíbem, não. Eu sou viúva e venho ao Maracanã estar com essa rapaziada, meus netos. Geraldino, eu sou americano, passei a gostar do América indo no Maracanã pela geral, junto com meu pai, vendo vários jogos do América. Eu ia ali pra extravasar. E às vezes o cara jogava pra caralho, mas eu tava tão puto de alguma coisa, xingava todo mundo. E ali era um momento que eu podia fazer isso, e como eles não escutavam, né, que era muito barulho, eu me sentia. Aí eu passei pro lado de cá. Quando eles me xingavam, por mais que eu não sabia, eu xingava de volta. Então é o seguinte, era uma relação de amor e ódio, mas do caralho, bem positivo. Abel vai tomar no cu! Esse é o cara, hein? Esse é o cara. Tira esse Fernando Henrique, frangueiro, filha da puta! O que é uma forma de você extravasar, né, o que você tá achando do seu time e do time adversário, né? É, eu acho que na arquibancada você pode até exprimir o que você tá sentindo, mas os jogadores não ouvem, né? Então, na geral, acho que é uma forma rápida, entendeu? Sincera do jogador ouvir o que você tá sentindo. A merda que tu fez, ó! A merda aí, ó! A merda que tu fez aí, Paraninho! Não se define, e o mistério da geral era esse. Porque na geral você podia simplesmente ficar lá calado com o seu rádio, ouvindo e intuindo o jogo. Na geral você podia ficar ali parado atrás do gol para ver o que, que ia acontecer. Na geral você podia ficar na muvuca do meio de campo para tentar enxergar alguma coisa melhor. Na geral você podia ir com a sua bermuda e o seu tênis tranquilo. Mas ao mesmo tempo, se você quisesse vestido de cacique de Chuca Ramãe, você ia, né? Ao mesmo tempo, se você não quisesse ver o jogo, você não precisava ver o jogo e ninguém ia estranhar isso.
Então, o comportamento do Geraldino, ele se define exatamente pelo que ele tem de indefinível. A geral era uma possibilidade. Eu quero estar no estádio. Se eu vou ver o jogo ou não, dane-se. Tem que ficar num piscinão. Aí o Maracanã não quer o pobre também, o Geraldino. O Maracanã, ele é construído para a Copa de 50 e ele é cercado de um grande debate na sociedade sobre qual era o papel do estádio, qual era o papel de um estádio de futebol. Não à toa ele foi construído ali, naquela localidade, né, muito central na cidade do Rio de Janeiro. E a concepção sobre aquele estádio de futebol era de que todas as classes deveriam frequentar, de que todas as classes poderiam ir. Era um grande espaço de democracia, uma grande arena da democracia. O que a gente está vivendo hoje no Maracanã, que é esse processo de privatização da cidade, a elitização da cidade, que vem acompanhando a elitização dos espetáculos dessa cidade, de alguma maneira mostra também um Maracanã mais pobre, um Maracanã que é para alguns e não para todos. É uma mudança que se espelha também na cidade, reflete também a mudança que a gente está vendo na cidade. Então é muito importante. A figura do Geraldino, que hoje está afastada, assim, o fim da geral é o fim de uma concepção de um estádio e é a derrota de um projeto de cidade. Com o futebol, o que acontece com o Maracanã, é a ponta de um novelo muito mais amplo. A rigor é um embate, é uma disputa que está sendo travada e que envolve, sobretudo, a visão da cidade. E se prevalecer a visão do balneário de grandes eventos, é isso. É uma cidade de solo urbano especulado, é uma cidade elitizada, é uma cidade perversa no que ela tem, inclusive, né, de discurso vinculado ao bem. A torcida brasileira, a cultura é diferente da europeu, entendeu? A europeu vê mais o futebol como um negócio, vê o estádio de terno e gravata, bota 100 mil, o jogo do líder contra o último colocado é 100 mil no estádio. A nossa situação econômica é diferente, entendeu? A gente é uma torcida apaixonada, entendeu? Quer estar perto do time, quer estar perto dos jogadores, entendeu? Eu acho o seguinte, é uma cultura diferente e não dá pra querer colocar todos no mesmo nível, entendeu? Eu acho que é o seguinte, a vida do Maracanã é arquibancada e é geral. Então eu acho que se matar geral, 50% da vida do Maracanã já era. Thank you.
desaforo foi muito grande, sabe? Não adianta fazer cálculo, vai se gastar tantos milhões, tantos bilhões para a Copa e vão entrar tantos bilhões. Não é esse o cálculo. As pessoas estão se manifestando pelo desaforo de ter a sua casa, que era o Maracanã, por exemplo, transformada em camarote. E isso é uma coisa muito maior, esse é um projeto muito maior que rendeu muito dinheiro para a gente lá fora. Esse procedimento da privatização do Maracanã foi uma das coisas mais escandalosas que eu já vi na vida pública. O governo do Estado contrata uma empresa para fazer um estudo de viabilidade técnica da privatização do Maracanã. O governo do Estado paga. A IMX, empresa do senhor Ike Batista, é contratada. Ela faz esse estudo de viabilidade técnica, que não é um estudo, porque não há uma pesquisa feita, não há uma hipótese. O que ali há é uma defesa de um interesse privado. Uma coisa é você ter o plano de negócios e as premissas desse plano de negócios aplicadas no momento teórico. Outra coisa é você ter a dinâmica real do estádio. Ou seja, você tem espaços como esse que a gente está aqui fazendo essa entrevista, como um camarote voltado para um público corporativo. Você tem um outro espaço chamado Maracanã Mais, onde você tem serviços agregados, onde no valor do ingresso você já tem alimentação inclusa. E você tem setores hoje que tem aquele perfil de preço que eu acabei de explicar. Então, na verdade, a dinâmica normal de relação do equipamento com os clubes, com as torcidas, é que vai ditar, na verdade, esse perfil de público que vai frequentar o estádio. Eles atestam na página 30 do documento, vocês vão poder comprovar depois, dizendo o seguinte: como que os clubes vão faturar no novo modelo e na nova concepção de um estádio de futebol, que seria o Maracanã privatizado. Os clubes, isso está escrito, os clubes vão ganhar dinheiro através da bilheteria, porque vai haver a mudança do perfil do público e o encarecimento do valor dos ingressos. Dessa vez não teve nem graça. Todo mundo já sabia quem ia ganhar a licitação um ano antes. E aí a gente vê a derrocada do seu Ike Batista, quer dizer, o castelo dele desabando, e você tem que às pressas reorganizar ali esse consórcio, mas continua na mesma mão. É, eu me lembro que um pouco antes teve uma coletiva, e eu pergunto para o secretário da Casa Civil nessa coletiva, do governo Sérgio Cabral, Regis Fischer, se ele não achava muito escandaloso que todo mundo já soubesse quem ia ganhar aquela concessão. Eu acho que a licitação, na verdade, seguiu o padrão do que era feito até então. A pergunta caberia para uma licitação de transporte, uma licitação de aeroportos, uma licitação de outro tipo de serviço. Na verdade, acho que não teve nada muito diferente do que já estava acontecendo em relação aos outros processos de licitação. Eu diria que aí existe uma lógica financeira por trás disso, do porquê é melhor para o Estado fazer a concessão. Nós não reconhecemos esta audiência e exigimos que ela seja cancelada. Essa audiência não é legítima, pois há uma questão de maior relevância que precede qualquer debate sobre modelo de concessão. Qual deve ser a natureza da gestão complexa do Maracanã? Se pública ou privada? Isso não está em debate até hoje. Então, solicito cancelamento da presente para impedir o leilão, porque, evidentemente, tinha um vício de origem, que era a participação da IMX. A presidente do Tribunal de Justiça caça a liminar do Ministério Público na madrugada para ver o quanto os interesses eram fortes no Rio de Janeiro. A presidente do Tribunal de Justiça se sujeitou a esse papel, né, de caçar a liminar do Ministério Público pessoalmente na madrugada daquele dia. Os colonizadores espanhóis, quando chegavam nos lugares aqui na América, eles sempre faziam questão desse desaforo, né? Eles pegavam os templos antigos, por exemplo, em Cholula, no México, você tem um templo azteca que era da sociedade azteca. Eles fazem questão de, em cima desse templo, construir um novo templo deles.
quer dizer, para marcar para a população, para humilhar mesmo, sabe? É, olha, estamos aqui, nós chegamos, isso aqui é nosso. É, e a sensação que tem é que esses caras fizeram essa questão do desaforo, sabe? Construíram em cima do nosso templo, que era o Maracanã, construíram o templo deles. Literalmente é um espaço que eu acho que ninguém tem saudades. Literalmente, se você já frequentou a Geral, como eu já, também já fui a alguns jogos na Geral, é um espaço extremamente incômodo para você assistir os jogos, inseguro, quase insalubre. Para mim. Ah, mas é que o cara que estava na geral, ele não conseguia ver o jogo. Mas pelo menos o cara que estava na geral ia ao estádio. E muitas vezes o cara que estava na geral, ele não quer ver o jogo, quer ver tática nem nada, ele quer olhar o gol do time dele, ele quer olhar para a torcida dele, ele quer sair correndo para abraçar o outro, né? Aí, ah, não, mas agora consegue ver o jogo melhor. Consegue quem? Não era pelo time do Botafogo, a gente vinha ver o Seu Mané, né? Tanto que o Seu Mané tem uma história, a alegria do povo. Né? Então a gente vinha para ver, se jogasse bom sucesso em Botafogo, insistia, né? Para ver o Mané. Para mim não teve Pelé, não teve nada. Até aquela sensação maravilhosa do jogo que você não via, ela foi perdida. E aí o sujeito diz, pô, mas você tá... Não! A sensação maravilhosa do jogo que você não via. Aquele Geraldino que ia para trás do gol, onde o time dele estava atacando, porque interessa a ele ver o ataque do time dele. Eu conheci Geraldino que dizia, eu prefiro ir de geral porque eu só vejo o ataque do meu time. Eu não quero saber o que está acontecendo do outro lado. Eu fico olhando a torcida do outro lado, é aquele sujeito que está dentro do estádio, vai ter disputa de pênalti, ele se recusa terminantemente a ver os pênaltis. Então, a lógica fria desses tecnocratas que não entendem nada, né, ela é cruel. Eu só não digo que ela é burra, porque eles estão ganhando muito dinheiro com isso, mas ela é cruel.
são os tempos modernos, né? As pessoas estão querendo elitizar o futebol, estão pensando como poder tirar a tua grana. É sócio-torcedor, é o pay-per-view, é ingresso a 100 reais. E esse povo é um povo, não é nem que eles não queiram, não é preconceito contra o pobre, é preconceito contra quem está duro. A lógica disso é você perceber que o futebol tem que ser um espetáculo rentável, televisivo. Interessa mais você ampliar a venda de jogos por canal a cabo, né? Então você reduz o público do estádio, você elitiza o público no estádio, né? Você cria um nicho de espectadores que tem condições de pagar uma dinheirama para assistir a um jogo. Enquanto isso, você populariza e vende para cacete os jogos por canal a cabo. Eu acho que talvez esse seja o grande medo da mobilização em relação ao futebol, que aconteça o que aconteceu na Inglaterra, que aí sim o antigo torcedor dos terraços ingleses passou a assistir na televisão, o pay-per-view ficou muito barato e o espetáculo virou um teatro, virou algo até frio, se você tem a oportunidade de ir lá assistir. Acho que isso não está acontecendo no Brasil, acho que o Brasil vai ter passado esse momento de transição um modelo próprio em relação à presença do torcedor no estádio. Só a gente frequentar o Maracanã hoje em dia, ver as pessoas, entender um pouco a atmosfera, eu diria que a gente não tem hoje esse processo de elitização efetivo dentro do Maracanã. Serve ao novo Maracanã. Ele não é desejado no novo Maracanã. O lugar dele é no pay-per-view do subúrbio. Perto da casa dele, longe da cidade espetáculo que o Rio de Janeiro se apresenta nos grandes eventos. Eu ainda não tive a oportunidade, até esse momento de estar falando contigo, de voltar ao Maracanã, porque eu não sei nem qual vai ser a minha reação de ver. Eu vejo na televisão, vejo fotos. O que eu posso te afirmar é que, infelizmente, esse tempo passou, esse tempo nunca mais voltará, porque, por benefício próprio, por enriquecimento ilícito, essas pessoas resolveram mudar a cara do Maracanã e, consequentemente, mudar a história do Maracanã. A gente nunca pode esquecer que o Maracanã era um bem tombado pelo patrimônio histórico e que você mudar a arquitetura desse estádio implicaria na assinatura da presidência da República e a presidência não assinou. Por quê? Porque seria absolutamente impopular você, no Rio de Janeiro, mudar as características do Maracanã, mudar o desenho e tirar toda a parte popular para botar camarotes e afins. E isso foi feito sem assinatura da presidência. Você passou por cima de uma lei. E a gente vai apurando, descobrir que quem assinou essa mudança foi um borra-botas lá posto pelo Sérgio Cabral no IPHAN. O tombamento do Maracanã não era só o tombamento arquitetônico. O Maracanã era tombado como patrimônio cultural. E no meu entendimento, isso foi completamente superado, vencido pelos interesses econômicos da FIFA e dos seus sócios nacionais, mas o Maracanã, se era tombado como patrimônio cultural, no meu entendimento, a geral fazia parte da cultura do Maracanã. E a geral jamais poderia ter sido destruída. É um espetáculo de terror mesmo que aconteceu com o Maracanã. Sob qualquer aspecto, da economia à memória afetiva, é um crime inominável.
Todo mundo. E sabe a gente. Sabe a gente. 95. Mostra pro Romário quem eu sou. Vence, Fluminense, vence. Mostra que eu quero ser campeão. Tu entrou em campo no domingo para espancar o Mengão. O Ailton com a bola na direita vai fazendo a tua jogada, como sempre ele faz. Bola cruzada e a barriga do Renato fez toda essa galera gritar: eu sou campeão. Essa é Nietzsche, de minha autoria. Meu nome é Edgar Roto da Costa Filho, tenho 49 anos, 20 de outubro, se Deus quiser, vou completar 50 anos. E aqui no bairro de Tijuca eu moro há 27 anos. Sou conhecido aqui como Assis Carrasco. Se chegar aqui e perguntar sobre o meu nome, ninguém sabe. Se perguntar onde mora é o Fluminense, todo mundo já vai apontar. Ainda bem que eu não sou inimigo de ninguém. Finalzinho de jogo no Maracanã. Delei. Partiu Assis, penetrando o Washington, ainda o Assis, chegou na frente do Raul, tocou! Gol! Aos 45 minutos e 30, Assis... É fechar o olho e ver o jogo. Fechar o olho e ver todos os detalhes, desde o início da jogada até o final. Então, é momentos que, de repente, não apaga da memória. E, de repente, com relação à torcida que te encontra, que te vê e está sempre tocando no assunto, está sempre falando daquele gol, então é difícil, é impossível você não lembrar. Né? No jogo final, Fluminense e Flamengo, 85, eu fui de arquibancada porque meus amigos me ignoraram. Eu fiquei no último andar, assim, sem ver nada. Quando o Assis meteu o gol, para vocês terem uma ideia, eu larguei todo mundo, saí correndo da rampa do Benini todinha até a geral. Quando eu chego dentro da geral, eu ainda encontrei Assis vibrando ainda. Você vê a emoção que dá aquilo ali. Eu não sei, se eu fosse torcedor naquele momento ali, eu acho que teria um piripaque, porque é emocionante, né? Porque é a nossa profissão ali, nós temos que fazer aquilo. Agora, o torcedor não, o torcedor paga, sofre para chegar ao estádio e, né, condução, ônibus, trem, tal. Então, para ele é um sonho, né? Na época de Assis, eu tenho 3 filhas mulheres, então eu fiz tudo para ter um homem. E nasceu ele, né? Nasceu na Praça 15. Eu falei, o nome dele vai ser Assis. A minha mulher falou assim, não, esse nome não. Não, o nome dele vai ser Assis. Quero saber. Aí, em comemoração ao Assis, fiz a festa de um ano dele, convidei o Assis. E hoje ele vai para a igreja e o padre fala, você tem um nome abençoado por Deus. E hoje ele está com 15 anos hoje. Pergunta ele se ele quer sair lá da geral. Não quero. Vai com ele. Assis, vem cá. Esse aqui é o Assis, 14 anos. Aí tu fala por que você gosta da geral também. Quem é que te indicou lá pra geral? Meu pai, desde pequeno, desde 94, que eu vou pro Maracanã. E a geral, eu sempre fui pra geral. Nunca fui de ferro, bancada, cadeira, nunca gostei. Sempre geral. Pô, você não pode. Com essa câmera aí, pega um copinho, relaxa, que a hora tá chegando. Haja coração pra tanta emoção. Sai do chão, sai do chão, a torcida do Mengão. Sai do chão, a torcida do Mengão. Sai do chão, a torcida do Mengão. Valeu! É, meu irmão, eu paro aqui no bar rapidinho, faço aquela concentração de manhã, dou aquela passada na praia, aquela encarnação na galera antes do jogo, tá entendendo? Depois faço essa concentração pra depois ir pra lá e... Vamos lá, só alegria aí, ó.
só alegria. Geraldino é tá perto ali da jogada, é tá perto do lance, é ouvir o toque da bola, o grito do jogador, a comemoração do gol. Você ouve tudo ali perto, é muito bom, é muito bom. E os artistas estão todos lá. Em frente ao campeão. Certo, o time campeão, já estamos chegando em frente dele. E daqui é só pegar a lagoa e já tomar a direção do Maraca. Cunha, vai embora, tranquilão. Vai ser difícil esquecer isso. Joga o final aqui. Aí, ó. Prende esse babaca aí, ó.
Não é a primeira vez, acho que é a quinta vez que eu chego aqui e quebro na nossa grama do Maracanã. Já tive várias vezes do outro lado e pulei. Quando pulei, a emoção foi grande de você estar vibrando com a sua torcida, vibrando com o seu público. Então foi muito bonito. Já cheguei lá no gol, desde o gol, no meio de campo. Já fiz várias coisas aqui nessa geral, no campo do Maracanã. O torcedor do Fluminense entrando no campo. O torcedor do Fluminense dentro do campo. O torcedor do Fluminense entrando no campo. Tá no meio, o juiz não viu ainda. Tá lá com o lateral Aldo. Agora entrou todo mundo. Entrou segurança, dois seguranças. Atrás ele dele. Vai agredir o juiz, ele vai agredir o juiz. Olha lá. Saiu correndo. Ali sendo retirado agora o torcedor do Fluminense. Ele entrou numa tranquilidade incrível. 3-0 Flamengo no primeiro tempo, me deu um troço, um estalo no peito, que eu peguei, entrei, invadi, chamei a zaga do Fluminense toda, dei conselho, o que está vendo, senão o Fluminense, até hoje Zico comenta isso, se não fosse eu, o Flamengo dava uma goleada histórica no Fluminense, isso está registrado. Essa do Fla-Flu, aí eu levei um susto realmente, né, porque eu estava parado, a bola estava parada, aí eu estava no meio campo assim, mais pro lado direito, eu tava de costa e de repente veio um cara e se jogou assim no meu pé, me agarrou minhas pernas e, pelo amor de Deus, não faz mais gol no Fluminense não, cara. Aí eu até fiquei assim meio preocupado, né? Aí eu pensei, pô, eu até brinquei com ele, eu falei, pô, eu ainda não fiz meu gol, pô, como é que você tá pedindo pra mim parar? Desespero realmente, 34 minutos, o time perdendo de 3-0, o torcedor vai ao desespero. Parece difícil pular do poço para cá, mas a emoção faz com que o torcedor voa. Ele não pula, ele voa. E eu voei da geral pro campo. E não foi difícil, não. Ah, tá maneiro. Falta o quê? Uma hora e meia pro jogo, sei lá. Tá bom, tô preparado. Tô esperando aí chegar a hora do jogo para ver como é que vai ficar. Pula pra cima dos outros.
vou agora. Entendeu? O meu problema é esse. Perdendo a geral, pra onde que eu vou? Aonde que eu vou ter essa emoção? Você vive os melhores momentos é aqui. Entendeu? Pertinho. E vou perder essa alegria, né? Aos 63 anos de vida, o Maracanã reabre as portas novinho em folha, moderno, exuberante. Mas nem todos fizeram festa. A reabertura foi marcada também por manifestações de grupos que são contra ou que consideram a privatização do estádio. Amigos de Ronaldo contra amigos de Bebeto. Olha o Joaquim aí. Fala. É melhor. Fala. Tá tranquilo. É o jogo do Mengão aí, vai passar o jogo do Mengão aí? Ih, que beleza. Então vamos ver. Tamo junto aí, vamos beber uma cerveja e ver o jogo do Mengão. Chega uma... Seus olhos.
mês passado, fez 20 anos, da primeira vez que fui no Maracanã. Não via nada, né? Que era pequenininho, não conseguia ver nada. Até a hora que eu botava no colo, né? Cansava, tava cheio. Quando ele me botava no colo, eu conseguia ver alguma coisa. E realmente, é uma grande festa geral, né? E ele, que é mais antigo, sente falta. Eu que peguei só um pedaço, sinto muita falta. Então imagina pra ele como é que é. Geral era a nossa casa, quer dizer, ali era o nosso Maracanã. Bem, Geraldino praticamente ele foi o banido do Maracanã. Eu amo esse chão aqui. E a torcida. A torcida é maravilhosa. Eu amo isso. Esse Maracanã mora comigo aqui no meu coração. Varia de 80 a cento e pouco o ingresso aqui. Nesse local aqui que eu já dei um real. Que muitas vezes a gente foi até discriminado aqui. Hoje em dia, esse Marginal foi substituído isso aqui. A área do Marginal agora é a área nobre. Maior do mundo. Não somos mais o maior do mundo. Isso aí ninguém tirava da gente. Acabou a graça. Acabou o efeito. Mudou? Sim. Pra pior, não pra melhor. Caríssimo, como é que vai fazer? Quer dizer, o Maraca, como é que eu vou dizer? O Maraca não é mais nosso. Mas o Maraca foi nosso. O Maraca foi do Geraldino, foi do Arquivaldo. Foi do povão. Hoje o futebol é business, é negócio. Então nem eu sei de quem é o Maracanã, sei que não é meu. Não só acabou a geral, acabou aquela magia que o Maracanã tinha. Eu como torcedor e como ex-jogador de futebol, pode ter certeza. Uma das coisas que eu mais sinto falta na minha vida é da geral. Infelizmente, isso a gente não vai ter mais, principalmente no Maracanã. Isso se perdeu, mas assim, como eu sou um cara que tem essa crença imensa
nas coisas, um otimista. E, acima de tudo, essa crença imensa nessa cidade, né? Tem... A cidade do Rio, ela, historicamente, ela sabe se reinventar. E soube se reinventar e soube ser resistência. Eu acho que, em algum momento, o Maraca volta a ser nosso. Mas hoje foi. Eu acho que o futebol é maior do que o Odebrecht. Eu acho que o futebol é maior do que qualquer interesse privado. Eu acho que a cultura que o futebol representa é maior do que qualquer conta bancária. O Rio virou um laboratório desse modelo de cidade commodity, laboratório mundial. Mas é também um laboratório das suas resistências. Não à toa, o Rio é explosivo. O Rio reage. Como reage, ninguém controla. Tudo pode acontecer. Porra, o Maracanã é do povo. O Maracanã não é de lá de fora, o Maracanã é do povo. Eles não pensam nisso. Eles querem pensar é na grana que eles vão levar. E o povo que faz a festa do Maracanã não está presente. Não está presente, cara. Mas eu, ali, eu vou continuar indo no Maracanã. De uma maneira ou outra, eu vou continuar indo no Maracanã. Deixou de ser nosso, o Maracanã foi um bem roubado, né, da cidade do Rio de Janeiro. O que me dá uma certa esperança é, primeiro, saber que o jogo não acabou. Segundo, é saber que os afetos são renováveis, então a gente constrói esse tipo de coisa. E terceiro, é saber que, para mim, a grande característica do Rio de Janeiro, do carioca, desse carioca que está sendo solapado, é a capacidade de fazer a festa na fresta.